Vila de Urunga, nas imediações de Caristo, perfuração de poço artesiano, valor de R$5.000. Fazenda Vila de Matança, nas proximidades de Zé de Negra, perfuração de poço artesiano, valor de R$6.000. Fazenda Vila de Sardinha, nas proximidades de João Vilino, perfuração de poço artesiano, valor de R$5.000. Povoado Carlos Miller, recuperação do sistema de água do povoado de Carlos Miller, valor de R$9.301. Povoado de Volta 1, construção de banheiro público, R$10.000. Sede, reforma do cemitério público municipal, R$7.000. Povoado de Lagoa das Pedras, próximo ao povoado de Grota, recuperação e limpeza da barragem pública de Lagoa das Pedras, valor R$6.000. Emenda impositiva número 09/2018, Valdemir Silveira dos Santos. Localidade a ser atendida, povoado de Venda Velha. Implementação e instalação do sistema de certificado de abastecimento de água. Valor de R$15.000. Povoado de Curunga. Implementação e instalação do sistema de certificado de abastecimento de água. R$15.000. Povoado de São Domingos. Implementação e instalação do sistema de certificado de abastecimento de água. R$15.000. Sede, reforma do cemitério público municipal, R$5.301. Emenda impositiva número 12/2018 de José Fernandes Sanches. Localidade a ser atendida. Povoado de Anta Gorda. Recuperação e limpeza da barragem pública, R$10.006,20. Povoado de Passagem do Gato. Recuperação e limpeza da barragem pública, R$10.006,20. Povoado de Lagoa do Chiqueiro. Recuperação e limpeza da barragem pública, R$10.006,20. Povoado Lagoa do Papamel, recuperação e limpeza da barragem pública, R$10.006,20. Povoado Lagoa do Amorema, recuperação e limpeza da barragem pública, R$10.006,20.
Emenda impositiva número 015-2018, vereador Bernardo Ferrari da Silva, localidade de Sete Dias, por Vasco Goiveco, instalação do Poço Artesiano, valor de R$ 8.767. Povoado de Boqueirão 2, perfuração de Poço Artesiano, R$ 8.767. Vila do Salto do Céu, perfuração do Poço Artesiano, R$ 8.767. Povoado de Salinha, construção de passagem molhada, R$ 4.000. Riacho da Água das Pedras, passagem molhada, R$ 4.000. Povoado de Senão dos Fritos e Barreiro Branco, construção de passagem molhada, R$ 4.000. Povoado de Passagem da Glória, instalação de maneira do riacho da passagem da Jugada. Leio, povoado de Passagem do Gato, instalação de maneira do riacho da passagem do Gato, R$ 4.000. Povoado de Senão dos Fritos, a distrito de Lagoa Preta, recreação da passagem da água na serra que liga o povoado de São João dos Gritos ao distrito de Lagoa Preta, valor de R$ 12.000. Emenda impositiva número 014-2018, do vereador Gileno Ferraz. Gileno Nunes Ferraz. Localidade da Serra Tendidas. Povoado de Praia Cancela, sistema certificado de abastecimento de água, valor de R$ 10.000. Fazenda Vila de Matança, na sua cidade de. Lei. Povoado de Penafiel. Reforma do muro do cemitério, R$ 15.000. Povoado de Agreste e Zamburim, recuperação de estrada, R$ 5.000. Povoado de Agreste e Monteiro, recuperação de estrada, R$ 5.000. Thank you.
Já todo mundo já tinha uma palavra. Estamos voltando. Aqui a gente vê 10 milhões e 300
71 mil para a nossa saúde, 17 milhões para a nossa educação, infraestrutura, 4 milhões e meio. Que use esse dinheiro em prol da nossa sociedade. Então, é isso que eu espero. Eu, como vereador, estando aqui votando e aprovando, espero que cumpra as leis e que melhore a nossa saúde, melhore a nossa educação. Eu sempre aqui fui um batedor na questão dos nossos jogos, do nosso esporte, porque aqui o que a gente vê são valores estipulados à nossa educação, à nossa saúde. Então a gente não vê o desenvolvimento. Eu sempre questionei aqui os nossos jovens, dar um apoio ali ao Conselho Tutelar, que as dependências são horríveis, não tem um carro de transporte para que fiscalize os nossos jovens e que venha uma educação melhor. Eu sempre digo aqui, eu sempre bati, quando iniciou aqui, fechando os colegas da zona rural, eu fui um cara que faz de vários confrontos, questionando que aqueles colegas da zona rural que fechou nas regiões não seria bom. Tanto não foi bom que vocês viram ali um reflexo da nossa eleição para presidente, como é agora na eleição. Quando o povo estava questionando que o povo estava vindo para a sede, eu falei, não reclame não, porque eu questionei que aqueles colegas da zona rural não poderiam ficar abandonados. Foi o que aconteceu, fechou vários colégios, o cartório eleitoral esteve nas localidades, vendo que não tinha energia, pintura, não tinha nada. Como é que vai fazer uma eleição da localidade se não tem um colégio que presta? Aí, quando vem para a sede, muitos estavam questionando que estava contrário ao eleitoral. Mas não teve culpa, não. O passo foi o questionamento que eu questionei aqui. Nós deveríamos ativar o colégio nacional, não pegar crianças de 3, 4 anos jogar nesses carros. Eu sempre questionei a situação dos transportes escolares de Pemedal. Para mim é uma vergonha colocar por aliados, apadrinados, finge que não vê a situação de um carro de transporte que carrega o filho dos outros, mas não é o filho deles, porque não ele deixa carregar. Carro, ali no centro da garagem, tem que sem pneu, os micro-ônibus que não servem mais nem para carregar a galinha. Hoje está acabando de legal. Todo mundo vê e muitos fingem que não é a realidade. Eu bati naquela creche, a situação daquela criança, de 4 crianças deitadas no colchão, sem cobertor, sem berço, até que enfim, tanto que eu bati, a administração teve a competência, ficou com vergonha, colocou pelo menos colchão. Está ali encerrando uma creche. Eu nunca vi que é legal um orçamento desse que eu aprovo ter que fazer uma vaquinha quando chega o final do ano, que essa criança vai sair, seu filho vem com o papel de uma creche pedindo que você dê o dinheiro para dar a lembrança para o seu pai. Isso é um absurdo. Nós votamos um orçamento de 42 milhões e ter que pegar o seu, as pessoas que precisam. Deixa de comprar o pão para dar à criança, para depois ter. Isso é um absurdo, contando o recurso que nós temos. Então, falando aqui também, espero, mudando o assunto, as emendas aditivas que nós temos aqui é um grande avanço e espero que seja respeitada, que ela venha em prol da cidade federal, que respeite, que sanciona e venha esses novos frutos para o povo federal. É o que eu espero. Então, a Vossa Excelência tem um minuto para concluir uma fala. Sim. Quando eu falo aqui de gestão, o que eu mais vejo aqui a situação reclamando é que não tem dinheiro. Mas como que não tem dinheiro? Alguém viu que o recurso deixou de cair no nosso município para dizer que não tem dinheiro? Porque o que eu vejo reclamando é o povo de salário contratado atrasado por 3 meses e ninguém questiona aqui. Alguém já questionou, parabéns aqui, se tiver coragem de falar. Porque esse cidadão, ele depende do quanto cada dia vai alimentar. Chegando no final de ano, sem salário, tem que ser realista, diga a verdade, defenda aquilo que é verdade. Eu não estou aqui para defender gestor que não está cumprindo. Espero que ele hoje saia mais, bote a bunda na prefeitura, na cadeira onde o povo te deu e cumpre mais o papel dele. Hoje o que eu mais digo aqui, eu falo todo mundo, será que esse gestor está preocupado nesse mais no final mais dois anos dessa gestão? Porque a gente, o povo fala, clama, onde está o nosso gestor? Ah, está viajando.
viajando. Quando você vê o gestor, está ali encarteado, chegando baralho. Você tem que dizer para ele, eu fico envergonhado com isso. Tinha que estar executando o que o nosso município precisa. Então, um bom dia a todos e muito obrigado pela minha primeira fala. Eu continuo dizendo aos colegas vereadores, e não só para o colega vereador Almir, mas sim para todos, que vamos falar dentro do limite, que é conceder a palavra a cada um, e dizer a vida pessoal de cada um, diz respeito a cada um. A palavra continua franqueada pelo vereador Antônio, vereador Benamim. A palavra está com o vereador Benamim pelo período de 10 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, o público aqui presente e também todos os ouvintes da nossa primeira revista, bom dia a todos. Eu, ouvindo aqui o colega Almi, eu fico até assim triste porque a gente tem um município com muitos problemas e que a gente deve estar aqui discutindo em busca de melhoria de muitos problemas que tem no nosso município. Quando eu vejo o vereador aí falar de colchão de creche, que tem mais de ano que foi resolvido. E também falar de transporte escolar. Transporte escolar na região de Burunga, hoje os alunos já eram transportados com carro fechado, um carro tipo adequado para transportar alunos, que na gestão do senhor fazia parte ali, a pessoa lá transportada em carro, né? Eu quero dizer ao senhor que o senhor talvez esqueça do passado para falar do atual mandato, porque o senhor me indicou. E também aqueles carros que estão lá na frente da garagem, há mais de meses parados, não precisa nem falar nada, porque se está lá mais de meses parados, é porque não faz o transporte escolar, porque todas as localidades do município estão cobertas de transporte escolar. Não está faltando nenhum transporte, todos aí estão rodando. E a responsabilidade dos carros não é da prefeitura, é de uma cooperativa que ganhou a licitação e faz o transporte. Segundo o que eu fiquei sabendo, todos os carros foram passados pela perícia, então é por isso que tem condição de estar rodando. O senhor sabe também que a maioria desses donos de carro que faz transporte são pessoas praticamente pobres, não podem ter um carro novo. Quando um ônibus está aí rodando, custa 10, 15 mil, é apertado para esse. Aí um ônibus novo custa mais de 100 mil. Então, a gente tem esse transporte em condição. Então, eu fico mais triste ainda de que o senhor é um amigo do nosso prefeito, todos sabemos disso, e o senhor querer julgar a vida particular dele, né? A vida particular dele só pertence a ele, não pertence ao poder público, não pertence a nenhum de nós. Às vezes o prefeito sai para o cartear que o senhor falou, muitas vezes à noite. Todos sabendo disso, inclusive já foi até lá na sua casa jogar à noite. Então, quer dizer que a vida particular dele não pertence a ninguém de nós. Eu quero também aqui dizer a todos que nossas emendas, eu tenho certeza que se for possível o prefeito vai cumprir com todas elas, porque é de grande interesse nosso, que está fazendo parte dessa administração, de ver o município desenvolver. Então, eu acredito que todas elas vão ser atendidas, agora sim, na medida do possível, é fazer sacrifício para atender, talvez sem condição, para colocar o município em dificuldade. Mas nós vamos, nós da bancada de situação, vamos sim conversar com ele para reforçar que essas emendas vão ser atendidas sim. Muito obrigado. A palavra continua franqueada. Eu pego o vereador Daniel, se coloca a palavra. Está no período de 10 minutos, colega vereador Daniel. Bom dia a todos e a todas. Saudando a plenária aqui, uma pessoa da amiga e colega, professora Marta Alves, que se faz presente. Seja bem-vinda, professor. Por falar em professor, gostaria de deixar aqui os meus sinceros sentimentos pela perda da família de seu Miriam Colim, né? A minha entrada pela nossa madrugada. E recentemente agora eu recebi a notícia também do tio do professor Zé Carlos, que era
ex-esposa da professora Bia também, um amigo sem nome, mas que a gente não careca. Ele foi acometido de infarto, Caraíbas, e também veio a óbito. Então fica aqui as minhas condolências das famílias lutadas. De antemão, gostaria de parabenizar esta casa aqui, pelo dia de hoje. Talvez a plenária não tenha compreendido ainda, mas nós, nas bancadas, temos a noção do quão importante é esse dia. O que nós fizemos aqui hoje, estamos fazendo, que foi resultado da aprovação de uma lei no ano passado, né? A vereadora Mônica, juntamente com a bancada de oposição, fez a proposição aqui, nas emendas positivas. Então isso traz, na verdade, um divisor de águas para esta casa. Esse momento marca o período em que o poder legislativo do nosso município passa a ter, de fato, um poder que muitas vezes já foi tido até com chacota. Eu já ouvi das duas bancadas, nas diversas gestões desse município, que as indicações colocadas nessa casa aqui não saíam do papel, porque eram apenas indicações. Mas a nível estadual e federal, a gente sabe que existe a lei das emendas impositivas, que é quando o mandatário do legislativo indica dentro do orçamento o valor que é destinado a ele por direito para que sejam feitas obras, melhorias, investimentos em forma de indicação dentro daquele valor. E estas emendas, essas indicações, uma vez burladas ou não feitas, elas geram improbidade ao gestor. Então, nesse momento, eu gostaria de dizer que essa casa dá um passo muito grande, sobretudo para a melhoria do nosso município, já que nós temos agora em nossas mãos, enquanto vereadores, pouco ainda, eu acho que 1,2 de um orçamento de 46 milhões, ainda muito pouco, porque eu acho que lá na administração, poucos conhece as dores, as dificuldades e necessidades do município como o vereador conhece. Então eu acho que antes de qualquer tipo de investimento, nós já deveríamos ser consultados. Mas que bom que a gente tem 1,2 dentro do orçamento para poder te dar alguns avanços e melhorias dentro do nosso município, das nossas comunidades. Então fica aqui o meu desejo e esperança de que, de fato, em 2019, este orçamento, a partir das nossas emendas, sirva de fato para melhorar a vida do nosso município. Com relação a uma cobrança feita pelo vereador Mim, eu também gostaria de comungar da fala dele, porque na semana passada foi oficiado à secretaria da casa que convocasse a assessoria contábil para que a gente, enquanto vereadores, pudéssemos conversar com a assessoria e tirar algumas dúvidas, ter algumas respostas daquilo que a gente tem dúvida, né, vereador? Você, enquanto meu secretário, mais do que ninguém, está coberto de dúvidas, e essas dúvidas têm gerado um certo desconforto, já que a gente sabe que a transição dessa casa aqui, de gestão, ela tem algumas minúcias que precisam ser, de fato, analisadas e dúvidas tiradas. Só isso, eu não vejo nenhuma ilegalidade nisso, não vejo nenhuma pressão. Me causa estranheza porque a contabilidade não ter vindo, já que eu sei que o presidente, enquanto contratante da empresa, deveria ter acionado ela, ou se acionou, houve algum imprevisto que não foi justificado, talvez não seja essa justificativa. Mas a gente, mais uma vez, mais do que pedir agora, a gente exige que a contabilidade venha para nos prestar esclarecimento das nossas dúvidas. Com relação ao orçamento de 2019, a advogada Filhos, que estávamos explicando agora um pouco ali dentro da sala, que, de fato, a condição para que as emendas sejam, de fato, implementadas é mais do que viável. Então, cabe a nós agora, enquanto vereadores, fazermos as cobranças. Nós sabemos que lá nas comunidades, ou que na execução das mesmas, muita coisa poderá ser distorcida. Mas esse dinheiro não é do prefeito, esse dinheiro não é nosso. Esse dinheiro é do povo. Esse orçamento é do povo e para o povo. Então, cabe a nós, enquanto legislativo, fazer valer